Netflix aumenta la emoção del capítulo 11 de Luis Miguel, la serie, com um vídeo especial e tal que los protagonistas hablan de su acercamiento ao sol. Los actores também relatam lo que piensam de la carreira del astro, com el fondo de Quando calienta el sol. Juan Pablo Zurita inicia el vídeo platicando que Luis Miguel es una referencia para todos, relata Cine Premier e creo que muitas de suas canciones forman parte de la vida de muitas personas. Quando escutam Quando calienta el sol, recuerdan ese momento especial com alguém ou ese viaje com amigos. Incluso alguns actores se animaram a cantar fragmentos de la canção antes mencionada, em meio de uma sessão de fotos. Oscar Jaenada, quem interpreta a Luisito Rey, diz: Luis Miguel é um artista completo, lo pude ver em sua atitude e aura. Diego Boneta, como relata ao Momento Notícias, diz: lo admiraba desde antes de empezar la serie, ahora lo admiro mucho más. É o final de la temporada e é o 15 de julho, com el capítulo titulado, No me puedes dejar así, no rei fecha de estreno para la segunda temporada que, sim. Embargo, de ha sido confirmada, precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer de dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.